personalizando meu teclado mecânico utilizando a impressora 3D. De início, eu fiz esse Among Us aí, pintei ele totalmente à mão. Vou estar substituindo pelo Wesk aí. Eu achei ele muito bonitinho, ele ficou muito delicado e eu gostei muito. E aí, o que vocês acharam do resultado? Ah, lembrando, essa keycap estará disponível lá na lojinha da Shopee com apenas uma unidade. Se tu é do YouTube, tá aparecendo o meu arroba aqui da rede vizinha. Lá na bio vai estar o link aí da Shopee se você quiser comprar, tá?